Oi, gente, tudo bem com vocês? Espero que sim. Como vocês estão vendo, hoje eu vou fazer o replante da minha língua. Desde que eu comprei, eu só troquei o substrato e deixei no mesmo vasinho. E eu tô vendo que ela já precisa de um outro espaço, que já cresceu bastante, ó. Vou estar replantando. Pensei em decapitar, mas aí eu estou com medinho porque eu só tenho ela. E aí eu não sei se eu vou decapitar, se eu deixo crescer. Eu tô pensando aqui. Ou se eu só mudo de vaso e deixo ela crescer mais e aí eu faço a decapitação. Vou colocar ela num vaso de barro daquele ali, ó, para ficar bem bonitinho. E também eu quero mudar a madiba. Ó, a madiba também veio no pote 11, fiz a mesma coisa que a língua e só troquei o substrato. E agora eu vou fazer o replante para um vaso maior. E bora pro vídeo. A terra já está aqui, espero que dê para tudo. Carvão triturado que eu triturei em casa. Minha mão, como é que tá suja? Eu mesma triturei, fui socando com a pedra que eu tinha aqui e aí eu consegui picar bastante. O substrato é o daqui de casa mesmo, ele é até soltinho. Aí eu vou acrescentar carvão nas suculentas e nas folhagens. Não, isso aqui é adubo, esterco de boi. E nas folhagens eu não vou colocar carvão, não. Não precisa, né? A terra já é bem soltinha, gente, ó. Agora bora pro replante. Vou impermeabilizar. Vocês já sabem qual é o impermeabilizante que eu uso. É a base d'água de qualquer marca. Aí eu gosto de impermeabilizar para durabilidade do vaso. Nos da suculenta eu não costumo impermeabilizar. Mas é mais para manter o vaso mais bonitinho por um tempo maior, né? Como fica no sol e chuva. Eu gosto, mas não é necessário vocês fazerem. Vocês fazem se vocês quiserem também. Eu acho que fica mais bonitinho o vaso, né? Quando a gente passa impermeabilizante. Aí a dica que eu dou para vocês é usar a base d'água, que a base d'água é bem melhor. Você vai usar o pincel por mais vezes. E quando não é a base d'água, você tem que usar solvente para limpar o pincel. E aí é mais enjoado, né? Passa só um pouquinho aqui na borda. Só um pouquinho na borda. Por dentro não precisa, tá, gente? Só por dentro mesmo. A segunda demão, você já vê que nem tá sugando mais igual na primeira demão, ó. Ó, ele fica mais esbranquiçado. Duas demãos é o suficiente. E seca rapidinho. Quando eu terminar de pintar um, o outro já tá seco. Rapidinho e seco. Esse agora. Bem rapidinho, vocês estão vendo? Nem tô adiantando o vídeo, tô conversando com vocês. Tem um carro passando, vendendo alguma coisa. Não sei se vocês estão dando para escutar. Rosa do Deserto me deram dica para fazer o replante em setembro. Como é minha primeira rosa do deserto que eu falei para vocês. Vocês estão me dando dica para me plantar ela em setembro, deixar ela no vasinho por enquanto. E aí eu faço o replante mais para frente. Porque ela tá no período de dormência, né? Que dizem que ela entra no período de dormência. Então, eu vou só acrescentar mais uma terrinha nela ali. Apertar, porque ela sacudiu bastante, né? No transporte. E vou deixar até setembro, até porque eu também quero ver a floração dela, né? Aí eu quero curtir essa floração dela que vai sair. Aí depois eu vou fazer o replante dela. Aí coloquei na outra mesa, que fica mais abaixo, que bate mais sol. Aqui não bate sol. Eu deixei ela aqui ontem, mas já coloquei ela lá pra baixo. Fazer um espaçozinho pra colocar ela ali embaixo, onde bate sol. Tá bem legal. Ó, já pintei, gente. O segundo, viu? Rapidinho.
Deu uma paradinha por causa do carro de som, ficou forte o barulho. Aí eu parei. Ó, já pintei um, agora eu tô pintando o último. Já pintei dois, quer dizer, agora eu tô pintando o último. Ó, como é que suga quando você passa a primeira demão? Vocês estão dando pra vocês verem? Deixa eu ver. Primeira demão ele suga bastante, ó. Aí quando você passa a segunda já é o suficiente. E rende, uma latinha dessa rende bastante. Eu não lembro quanto que foi, acho que foi 20 alguma coisa. 30 alguma coisa, uma latinha dessa de 900 ml. Olha, quando você passa a segunda, ele já vai ficando esbranquiçado. Aí já tá o suficiente, duas demãos. Essa aí embaixo também. Eu tenho vaso já impermeabilizado com o meu rabo de gato mesmo tá no vaso impermeabilizado. O segredo, gente, não é que não vai ficar retendo água quando você impermeabiliza, tudo mais. Eu não acho assim, não. Eu acho que o que você tem que tomar cuidado é na hora de fazer a drenagem da suculenta, né? Agora, a folhagem não precisa de fazer drenagem, não. Eu não faço drenagem em folhagem, não. Eu ponho direto, até porque os vasos já são pequenos e folhagem gosta de umidade. Então, eu não vou ficar fazendo drenagem para ela secar mais rápido. A drenagem que eu faço é só em suculentas e cactos. Uma drenagem boa. Você vê que esse vasinho aqui, que eu vou plantar uma suculenta, eu não vou colocar isso tudo de terra. Eu vou colocar uma drenagem até aqui, assim, mais ou menos, ó, até o meio. Depois eu coloco, ó, o substrato. Isso que eu faço. Nos meus vasos, quando ele é fundo e a planta é suculenta. Pronto, gente, já impermeabilizei. Os primeiros que eu fiz já tá seco. Aí vamos fazer o replante. Lavar o pincel, já volto com você. Vou colocar uns filtros embaixo. Como vocês sabem, eu gosto de colocar filtro para não entrar bicho, né, por baixo do vaso. Sai todo o adubo muito rápido. Por isso que eu gosto de colocar o filtro. Você pode colocar caco de tijolo, argila expandida, brita. Pode colocar isopor. Vocês me dão muita dica para colocar isopor, só que eu não tenho aqui assim grande quantidade. Quando a gente compra mistura, carne, a gente compra já a embalagem, né? A vácuo. E é muito difícil a gente ter descartável. E então aí eu uso bastante o pedrisco. E não tá bom. Não me preocupo com o peso, não. Mas se tiver isopor também é bom, gente. Vocês podem usar isopor, argila expandida, brita. O importante é vocês fazer a, como é que se diz? A drenagem. Vocês têm que fazer a drenagem, uma drenagem boa, alta. E menos, é mais drenagem do que substrato. Agora bora lá plantar nossa suculentinha. Vou colocar uma drenagem aqui. Eu faço assim, gente. Mas tem quem não coloca nem drenagem, dá certo também. Mas eu não me arrisco a não colocar drenagem num vaso desse tamanho, não. Para uma suculenta pequena. Eu vou colocar essa daqui, a Madiba. Ó. Já tá bom de substrato, ó, para ela até aqui. Então, agora eu vou colocar, ó, a terrinha. Esse até aqui de drenagem tá bom, ó. E até aqui. Aí agora eu venho e coloco o substrato. Misturei aqui a terra. Agora eu vou mexer, ó, com o carvão. Ó. Além do substrato já ser bastante drenado, porque esse aqui é folha, gente. É mais folha do que terra mesmo. Ó. Folha que entra em decomposição. Madeirinha, essas coisas. Ó. Agora vamos fazer o replante.
Pegar uma vasilhinha, um pratinho para colocar sobre o extrato velho. Vou tirar esse daqui que já. Já tá bem lavado. Você vê que já perdeu até a cor. Aquele pretinho dele, ó. Mas a terra, você vê que as raízes estão bonitas. Não tem cochonilha. Tá bem saudável as raízes dela. Ah, já tava pedindo outro vaso. Tá bem bonita as raízes. Vou colocar aqui. Folha seca quase não tem, porque eu tô sempre tirando. Não sei se tá dando pra vocês. Vai dar. Só deixar ela crescer. Vou colocar as pedrinhas aqui para ficar bonitinho. Deixa eu pegar um pouquinho de pedrinhas. Peguei um pouco de pedrinha branca que eu tenho aqui, que eu comprei um saquinho. Vou colocar aqui em cima. Fazer uma decoração. Deixar bonitinho, né? Eu lavei ela porque ela vem com um pó branco e dizem que esse pó não é muito bom, né? Faz pronto. Então, eu lavei. Era pra ter lavado e deixado secar, né? Antes. Mas é agora que eu vi, que eu não tinha lavado ainda. Fica tão bonitinho, gente, quando a gente decora com uma pedrinha, pedras de rio. Aqui a minha já acabou, né? Eu já catei tantas pedras de rio pequenininha aqui em casa, que já não tem mais. E eu já tinha catado há muitos anos atrás, eu catei uma, na época, um cado e tinha guardado. Aí depois eu catei de novo, agora acabou de ver, né? Tem que catar mais, mas... E cadê o tempo pra catar? E aí eu comprei um saquinho dessa branca. Pra tá colocando. Eu gosto de todas as cores, branca. Até caquinho de tijolo bem quebradinho fica bonito, sabia? Eu já fiz também, um arranjozinho de caquinho de tijolo, ficou bonitinho. Bem simplesinho. O simples é bonito, né? Eu acho que o simples é muito bonito também. Olha aí, gente. Já fica outra coisa, né? Agora vamos pro próximo. O filtro, gente, não esquece. Eu já tive experiência de não ter colocado filtro, não foi muito bom, não. Eu aconselho a colocar um filtrozinho no fundo antes de fazer o replante. Vou colocar mais pedrinha aqui. Pronto, gente, ó. Ficou até aqui, ó. Até aqui praticamente, ó. De petrisco. Agora que eu vou colocar o substrato. Deixa eu ver se já tá bom pra ela. Vocês estão pegando tudo aí, né? Que é com medo de não tá gravando. Na hora que eu tirei o substrato, não tava gravando, mas eu já retirei. Ó, coloquei aqui, ó. Fui ajeitar o tripé e acabei pausando.
Aí perdeu na hora que eu tava aqui retirando a terra e tava falando das raízes. As raízes tá bonita. Não tem cochonilho de raiz nem nada. Aí agora eu vou estar aqui fazendo replante. Tá bem grandona. Já fiz a drenagem que eu mostrei para vocês, essa parte pegou. Agora eu tirando o substrato não pegou. Aí eu tô aqui, ó, colocando a terra agora. Porque a gente tem que estar sempre de olho, olhando para ver se tá gravando, né? E aí nessa hora acaba pausando, né? Por isso que tem que estar sempre de olho no telefone na hora que tá gravando. Vou colocar um pouco de substrato aqui em volta. Eu nem vou ficar mexendo mais em vocês para não correr o risco de travar, de pausar, né? Para deixar ela pegar aqui no substrato. Vou colocar as pedrinhas aqui em volta também, igual fiz do outro. Minha mão tá suja. Por causa do carvão. Olha aí, gente, depois de pronto, já terminei de colocar a pedra, pausei um pouquinho vocês. Esse é o perigo de pausar. A gente acha que tá gravando depois. Para colocar as pedrinhas. Ó. Ficou assim, achei que ficou bem bonitinho. E o vasinho dá todo o charme na planta, né? E aqui eu já coloquei um filtro também, ó. No fundo, e agora eu vou colocar substrato para colocar a folhagem. Nesse daqui que é a folhagem, não vou colocar nenhum tipo de drenagem. Vai ser só o substrato, sem carvão. Aqui eu não vou colocar carvão, não. Eu coloco só o substrato com esterco de boi. A folhagem tá aqui, ó. Eu tava vendo, gente, o vaso dela. Ela tá cheia de mudinhas aqui em volta. Tava cutucando aqui, eu via. Ó. Cheio de mudinhas saindo. Eu não vou nem mexer no torrão dela, não. Vou deixar sem mexer no torrão. Ela também tem um, tipo uma esponjinha, ó. Ó. Parece ser, pode ser raja, alguma coisa assim. Fibra de coco. Mas eu não vou estar mexendo no torrão dela. Eu vou plantar direto. Pra poder já encher o vasinho. Aqui, ó. Saindo uma mudinha novinha. Não sei se tá dando pra vocês verem. Verde. Acho que eu coloquei muito substrato. Deixa eu tirar um pouco aqui. Assim, acho que tá melhor.
Aí agora aqui eu vou colocar umas casquinhas de madeira, que vocês sabem que eu gosto de colocar. Vocês podem estar colocando qualquer coisa, casca de pino, mas eu sempre gosto de deixar essa parte do substrato forrado, pedacinhos de madeira. É bom para planta, que vai, ela vai ficar se alimentando dessas madeirinhas aqui, tá em decomposição, e também é bom para manter o solo protegido e não secar fácil, né? O substrato. Por isso que eu gosto de colocar. Mas fica a critério de cada um. Eu não coloco aqui próximo da onde vai sair a brotação, ó, das novas folhas, para não abafar. Coloco só mais em volta mesmo. E agora é só regar. A suculenta também pode regar, porque elas foram plantadas com raízes. Aí pode regar todas elas que foi replantada hoje. Daqui a pouco eu vou regar. Ficou muito bonitinha e suculenta nesses vasos. Eu tinha visto uma pessoa que coleciona suculenta. E ela coloca nesses vasos de barro. A única coisa que ela faz diferente é que ela pinta o vaso de barro de branco. E tem até uns rajados de dourado assim no vaso, né? Eu achei que ficou muito bonito. A coleção dela é toda desses tipos de vasos assim, ó. Com essa cor de vaso branco. E as pedrinhas, eu não lembro se era branca ou se era amarelinha. Eu acho que tinha dois tipos de pedrinha que ela colocava. Eu achei muito bonito. Eu já tinha os vasinhos aqui. Tinha que replantar a minha suculenta. E como essa daqui é mais rarinha, eu quis colocar ela num vaso bonitinho para ficar um destaque, né? E aí eu coloquei a madiba também. Pretendo colocar as outras que tem que colocar também. Tem a... aquela que tem verruga na pontinha, que tem que colocar ela. Aí eu vou estar fazendo esses replantes, eu vou estar mostrando para vocês também. Mas hoje eu vou replantar esses dois, que acabou o substrato. Vou ter que peneirar mais. Aí depois que eu peneirar, eu volto a fazer os replantes. E a folhagem ficou assim, gente. Ela tá um pouco fechada, porque eu mexi nela. Aí ela se recolheu toda. Ficando rosinha. Conforme ela for tomando a claridade, ela vai... tomando cor, né? Ela tem uns rosinha na folha também. E o verso dela é essa cor bonita que a gente vê, ó. Essa daqui também tá, ó, com a coloraçãozinha. Uma coloraçãozinha aqui na ponta. Então é isso, gente, que eu mostrei pra vocês hoje. O replante. Eu tenho que replantar a creta, que é essa daqui, ó. Que foi uma troquinha que eu e a Paula fizemos. Pela aquela dali, ó. Eu tinha muita daquela. Aí ela tinha dessa, a gente fizemos a troquinha. Ela já pegou, ó, quando ela me deu, ela tinha estava recém plantada. Aí ela já pegou, já posso trocar de vaso também. Aí eu quero ver se eu compro um vaso desse tipo aqui, o cachepô. Aí eu vou estar colocando a creta também, porque ela não cresce muito. Eu sempre vejo ela pequena assim, né? Ela não cresce muito não. Agora essa daqui, ela cresce bem, essa aqui, ó. Tanto é que as folhas dela já é gigante, né? Depois eu vou ver um vasinho legal pra colocar a creta. O que que vocês acharam aí, gente? Dos vasinhos que eu replantei junto com vocês. Da suculenta e da folhagem. Bora para os beijinhos de hoje. Vai para Jerusa. Para Malvina da Costa de Belém. Para Sônia. Luzia Vitória de Espírito Santo. Para a Hilda Maria, a Dora Pérez, da Espanha, Rosane Leal e a Adriane, de Petrópolis, Rio de Janeiro, e a Ivete, de Balneário, São Paulo. Gratidão sempre pelo carinho de vocês. Vamos fazer replante com vocês, porque dessa maneira a gente consegue ver o antes e o depois. Estava naquele potinho do mercado, pote 11. E olha agora, ó, num vasinho de barro. Já deixei dica pra vocês de onde comprar vasinhos de barro. Quem me acompanha tá por dentro de tudo. Espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!